Olá pessoal, a Rô aqui da Academia Novo Vencedor com dicas para você. Eu não sei o que você faz, não sei no que você trabalha, mas eu sei que eu posso te ajudar. E hoje eu quero te dar seis dicas que você precisa para avançar. A primeira das dicas é: tenha paciência no que for fazer. A primeira. Tenha paciência. A segunda, use a sabedoria e busque conhecimento sobre o que você faz. Certo? Você precisa buscar. Tenha entusiasmo, energia e muita ação. Não pare com os obstáculos. Tenha mais três ingredientes. Autorresponsabilidade. Você é responsável onde você está e também é responsável para atingir o que você quer para chegar lá. Tenha também autocontrole. Tenha autocontrole. Equilíbrio emocional é a base de tudo. Entenda as pessoas, ouça as pessoas, seja mais ouvinte. Fale menos e ouça mais. E seja muito autocrítico. Essa é a última dica que eu dou. Autocrítico é saber se você está fazendo o melhor, saber se está fazendo o certo. E não é quem está certo ou quem está errado, é o certo ou a certa. Amém? Então, são seis dicas de ouro para você avançar. Eu encontro você no próximo vídeo. Digita gostei, não gostei, deixa o seu comentário aqui embaixo, compartilha muito. Eu encontro você logo mais no próximo vídeo. Ah! Visita o blog lá, academianovovencedor.com. Grande abraço, até lá!